Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. Jandaíra, Remígio aspira, progresso e luz, altiva barra de Santa Rosa, terna, airosa, gentil seduz. Nova floresta, Cuité, sossego, fonte de apego e probidade, pocinhos reinam os campos ledos com oliveiros e soledade. Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. Araruna brilha no centro, cacimba de dentro, no mesmo clima, é luz coesa com Riachão, o Damião, Dona Inês Tarsima, tem Cacerengue, Solane, Angarara, a Caiçara, Logradouro em Serra, agora e sempre estarei presente com minha gente na minha terra. Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. Meu adorado Curimataú, não há lugar melhor do que tu. É isso aí, gente. De Sebastião Marinho, com ele próprio. Área Curimatauense. Meu Curimataú. Essa homenagem aos 17 municípios que abrangem o nosso rio Curimataú, na nossa Paraíba, né? Pois é, gente. Então, a partir desse momento, entra no ar o nosso projeto Tributo aos Mestres. Por motivos técnicos e algumas coisas, a gente ficou uma temporada fora, né? Mas estamos aí mais uma vez, contando com a colaboração de todo o povão que nos acompanha, esse povão que nos acompanha e que nos deixa muito feliz nessa caminhada. É a maneira da gente reviver esses nossos saudosos poetas, essas figuras imortais que prestaram uma folha de serviço extraordinária para a nossa cultura. Pois é, e para ajudar nessa caminhada continuam os mesmos, né, rapaz? O Ailton Marinho, filho da dona Calunga e de seu Manuel Anulino, né? Viu? E o nosso companheiro Nuno Medeiro, filho de seu Adalto e da dona Bete. Os dois representando a cidade de Cacerengue e Solânea, né? E o véi, né? O véi nasceu bananeirense, criou-se solanense, virou cacerenguense, é paulista de adoção. É. Paraíba é seu torrão,
É curimatauzeiro, nordestino, brasileiro, em 8 pés a quadrão. É isso aí. Vamos lá, trazer das entranhas de Cacerengue ele. O galã da meninada, né, rapaz? Das meninas por aí afora. O filho de seu Adalto e da dona Bete, Nono Medeiros. Boa noite, Nono. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite aos amigos. Sejam todos muito bem-vindos. Já estava com saudade dessa turma aí, viu, poeta? Eu estava era apavorado. Mas estamos de volta depois da temporada aí, como o poeta falou, final de ano, muita correria. O poeta foi ao Nordeste visitar nossos queridos conterrâneos. Mas estamos de volta aí firmes e fortes, né, poeta? É, eu tive o direito de ficar 3 meses no Nordeste e ainda contraí Covid, viu? Pois é, rapaz. Ainda fiquei internado 24 horas no hospital estadual lá em Solano. Ainda bem que foi apenas um susto, né? Passou já, tá tudo certo, né, poeta? Vamos que vamos, né? Vamos aí, né? Vamos lá. Vamos, Noni, o povo, pois Noni. É, o povo chegando. Já tem gente? Tem, claro que tem, poeta. O pessoal tava, como a gente, assim, ansioso, né, pra voltar. Opa! Né? Então tá aí, ó, já com a gente aqui a Josefa Penha. Ah, Josefa Penha e a dona José, da dona Penha Marques, lá da... Ela hoje tá morando em Bananeiras, rapaz, lá no Paravero. Agora o pior é que ela tá em cima numa ladeira danada. Combinei umas 40 vezes para visitá-la lá, não consegui. Você olhava para a ladeira e falava, não, né? Desistia do caminho. A filha do compadre Antônio Bento fica na metade do caminho, eu digo, não, vou ficar por aqui. Sim, só até a metade, né, poeta? Muito bem. Lúcia de Melo Salustino com a gente. Alô, Lúcia. A Lúcia é a nossa querida Rosa. Rosa, Rosa, eu soube que você está morando em Solânia, né? Saiu do lado Veloso, você e o Zominha. Um abraço para vocês, meus queridos. Nem Alves, boa noite, Sebastião Marinho, boa noite, né? Alô, Nem Alves, obrigado a você, meu querido. Cida Lima, boa noite, meu amigo, eu estava sumido, mas já estou de volta e canta uma boa para mim. Opa, Cida, me diga uma coisa, minha cangaceira predileta, você está em Patos, na Paraíba, ou está na São Paulo da Garoa? Depois que constrói patrimônio aqui, fica difícil, né, Nuno? Ah, muito difícil. Fica, né, difícil. Dificilmente alguém vai. Obrigado, Cida, pelo contato. Fica difícil, né? Fica sim, viu? Vamos ver aqui, deixa eu ver, gente do céu. O Facebook começou com a brincadeirinha dele aqui me atrapalhando. Vamos lá. Nem Alves, poeta. Poeta Sebastião Marinho. Cadê, gente, aqui a mensagem do Nem? Sumiu aqui. Ah, achei. Poeta, canta aí a canção O Pai, o Filho e o Carro. Ah, a gente canta. José Ponte Joseane, boa noite, meu amigo. Nobre casal. Obrigado aí pelo contato, viu? Quem mais aqui? Vamos lá. Julimar Oliveira. Boa noite, poeta e Nono. Tava com saudades. Valeu, Julimar. Valeu, Julimar. Obrigado a você, meu querido. Maria Luiz dos Santos, boa noite. Alô, Maria Luiz. Obrigado a tu, hein? Maria é irmã do Tico Luiz. Mora lá na Capivara, município de Solânia. Obrigado, Maria. Irã Costa, boa noite, poeta. Estava com saudade. Alô, Irã, obrigado a você, meu querido. Estávamos também, tá? Da Viola, o mês passado estava em Brasília, hoje estou em Siriri. Oh. Ele uma hora está em Siriri, outra hora está lá em Itabira, né, no Pernambuco. Isso. Estava em Brasília também. Ô, cabra, que viagem, hein? Viagem de ponta a ponta do país. Viu? É. Quem mais aqui? Vamos lá. Edson Nascimento. Alô, Edson Nascimento. Boa noite. Não é o Pelé, hein, gente? Não é o Pelé, não. Ainda bem, né? Ainda bem. Falta o Arantes, tá? Valeu, Edson. Obrigado a você. Quem mais aqui? José Guilherme. Boa noite, poeta. Tudo bem com você? Alô, Zé Guilherme. Deve ser o poeta velho lá de Santo Antônio, tá aniversariando, rapaz. Ah, não, foi antes de ontem o aniversário dele. Poeta Zé Guilherme, lá de Santo Antônio de Salto da Onça. Completou 75 anos. Ô, coisa boa. Viu, Zé Guilherme tem a mesma minha idade da Cícero Marinho, né? Certo. Viu? Valeu, Zé, um abraço, meu querido. Sucesso na sua caminhada. Eu tô sempre curtindo você com o Domingos Matias na Rádio Curimataú, tá? E um abraço para o Domingos também. Muito bem, um abraço. Petrônio Ricardo, boa noite, poeta Sebastião. Aqui é Petrônio do Cid Balanço, filho de Otávio. Alô, Petrônio.
Pedrônia é neto do saudoso Tutu e da dona Rita. Eita, povo de que eu tenho saudade, meu Deus. Ele é irmão do nosso Tica, que é vereador de Pilõezinhos. E sobrinho da Vitória. E daquela turma todinha, né, rapaz? Do Dales, toda aquela turma a quem a gente manda um abraço lá nos balanços município da nossa querida Pilõezinhos, onde passei parte da minha infância. Eita, que saudade, gente. Um abraço ao Neguinho Chapéu de Couro também aí no pedaço, tá? Vamos, muito, nono. Muito bem, poeta. A Cida falou, amigo, fiquei 5 meses na Paraíba, mas já estou em São Paulo. Eu não tenho inveja não, Cida, que eu fiquei 3, tá? Pois é. Fiquei 3 meses. Luciene Maria, boa noite. Alô, Luciene Maria, obrigado a você, linda. O Nen falou que as quintas-feiras sem a gente tava ruim, viu? Hein? O Nen, ele falou que tava ruim sem a gente às quintas-feiras aqui. É, o negócio fica bravo, né? Fala aí, Maria, Maria de caridade, botou só a ponta do nariz ali. O que foi, foi, né? Que houve, Maria? Pareça, Maria. Maria de caridade mandou um abraço para todos os seus lá em Cacerengue. Muito bem. Quem mais aqui? Gente, cadê aqui? Deixa eu achar. Heron Isidio. Quem? O Heron Isidio. Opa, rapaz. Alô, Heron Isidio. Obrigado a você, meu jovem. Gente, deixa eu achar aqui. É, boa noite, poeta. O Petrônio Ricardo, ele fala, gostaria de ouvir a canção Não Sou Feliz Com Ninguém. Eu vou ter que improvisar em cima, né, rapaz? Que isso aí é de Arnaldo Cipriano. Pedi ao cunhado, não me deu. Pedi ao filho, não me deu. Não me deram a cópia. Eu tenho algumas estrofes aí, eu canto, viu, Petrônio? Canto mesmo. Na cara de pau. Vou ler aqui mais 2 recadinhos rapidinhos pra gente começar a cantar. Vamos lá. O José Guilherme. Obrigado, poeta, por estar me assistindo no meu programa. Ah, valeu, Zé. Tudo de bom pra tu. Sucesso, meu. Isso aí, sucesso. E diga a Domingos Matias que eu mando um abraço pra ele e agradeço, que de vez em quando ele toca uma faixazinha de Sebastião Marinho. E fechando aqui, o Vavá do Bexiga, saudações poéticas, poeta Sebastião Marinho. Grande Vavá do Bexiga. Poeta, vamos cantar aí pro nosso querido Nen Alves, o pai, o filho e o carro. Pois é, Vavá do Bexiga, um abraço pra você, baiano velho arretado de Uauá. Cidade, nome difícil, né? No norte? Uauá, não precisava de consoantes, né? Nada, rapaz? De consoante, só tudo, vogais. Tudo vogais. É a mesma terra do Neninho, né? Isso, exatamente. Vavá é meu irmão, companheiro velho de muitas festas, de muitas caminhadas aqui na São Paulo da Garoa. A gente já dividiu muitos espaços. Ele é um poeta extraordinário. Pois é, você falou agora do Neninho. Neninho que usou durante muito tempo Neninho, o nome dele, Neninho, o Uauá, né? É, agora é Tomás. E agora virou Neninho Tomás. Aparecendo Cachimbinho, rapaz. Cachimbinho foi quem mudou o nome para Irmão Tomás. Eita, Deus. Mas já foi embora, saudade. Então, Neninho, um abraço para tu, meu querido. Pai, o filho e o carro, Nuno? O pai, o filho e o carro, nosso querido Nen Alves. Pois é, gente, o pai, o filho e o carro, o autor, eu acredito que é da Aldete Bandeira, né? Mas ele passou a parceria para o Benoni Conrado, que gravou com ele um LP, né? É hábito de repentista passar a parceria para os companheiros, né? Vamos lá. Pai, o filho e o carro. Nesse poema se nota que a força da prepotência, os sintomas do rancor, os gumes da violência, se tornam exonerados na hora que são tomados e contra a inocência. Uma criança brincava na frente da moradia, enquanto seu pai voltava dos haveres que fazia, e encostava com carinho um automóvel zerinho que comprou naquele dia.
Porém, como a inocência de uma criança não sai, essa criança caiu no que qualquer outra cai. Frágil de raciocínio, com pedaço de alumínio, riscou o carro do pai. E continuou sujando, melando o carro de barro. Quando o pai viu aquilo, gritou, berrou, deu esparro. E com gesto de vingança, pegou a mão da criança, bateu com força no carro. Ferindo a mão da criança numa pancada brutal. E daquele ferimento deu o tétano grande mal. Foi o menino coitado pelo próprio pai levado às pressas pra um hospital. Como o mal era forte, não obteve outro jeito. Amputaram do garoto seu bracinho direito. E o pai, sem achar desculpa, sentia o fogo da culpa queimando dentro do peito. Voltaram do hospital, lamentando a cada passo. O pai sentindo desgosto, o filho faltando braço. E o pai da sombra da calma, queimava o manto da alma na fogueira do fracasso. Em casa perdeu o rumo de tudo quanto fazia. Não olhava mais para o carro, não comia nem dormia. Debruçado numa mesa, ouvindo a voz da tristeza, chorando na moradia. Um dia estava chorando sem ter consolo nem paz. Veio o filhinho enxugar seus prantos sentimentais, dizendo assim, papaizinho, quando crescer meu bracinho, seu carro eu não risco mais. O pai, ouvindo essas frases, não pôde se controlar. Preparou um suicídio, dizendo, vou me acabar. Minha viagem está pronta, irei pagar minha conta do tanto que Deus cobrar. Minha viagem está pronta, eu vou pagar minha conta do tanto que Deus cobrar. Eita, rapaz, o pai, o filho e o carro. Obrigado, Daldeto Bandeira, meu querido. Tá lá em Bahia, ouvindo a gente, né? Perto de João Pessoa. E Benoni Conrado, é saudade. A bênção, mestre Benoni. Obrigado por essa página extraordinária, o pai, o filho e o carro. E assim continua o nosso projeto, tributo aos mestres. E o povo, Nono? Pois é, o Nen Alves, valeu, poeta, obrigado. Eu que te agradeço, né?
Pereirinha Pereira. Boa noite, poeta. Aí é Mombaça, né, rapaz? É, Pereirinha Mombaça. Pereira tem que ser só um bom Mombaça, né? Obrigado. José Arnaldo, São João do Sabugi, Rio Grande do Norte. Eita, rapaz. Viu, nono? São João do Sabugi é muito interessante no mundo cultural da cantoria de viola. A juventude hoje não liga muito para isso, né? Eles se sentem os donos do pedaço. Na verdade, né? Mas a gente tem que respeitar as raízes, onde começaram. A história, né? Sempre. Os sacrifícios. Claro. Viu? As pessoas que sofreram, muitos se mutilaram nessas caminhadas doidas. Pois é, lá em São João do Sabugi, nasceu nada mais, nada menos do que Agostinho Nunes da Costa. Pioneiro da cantoria de viola, viu? Ele juntamente com os dois filhos, Ugolino e Nicandro, eram naturais de São João do Sabugi. Alguém confunde que eles nasceram em Teixeira, não. Teixeira era o foco da cantoria, mas eles saíram de São João e iam para Teixeira, entendeu? E lá davam show. E e depois, além de Nicandro e Ugolino do Sabugi, que eram tudo naturais lá de São João do Sabugi, fica lá na região do Rio Sabugi, no Seridó, né? Aí, também depois teve o nosso querido Antônio Américo de Medeiros, né, que militou muitos anos em Patos. Quem eu canto um poema, Vida de Vaqueiro, muito danada de boa. Então, tudo cimento de São João do Sabugi, um foco extraordinário. Vamos, Noninho, povo! Vamos lá. Então, o José Arnaldo mandar aqui um abraço para ele, está lá em São João do Sabugi. Agradecer a galera que está aí voltando com a gente aí nessa primeira quinta-feira aqui do mês de fevereiro. Né? Começando o mês, né, poeta? Segundo dia do mês, primeira quinta-feira. Ótimo! E para a gente é a primeira do ano, que a gente está começando agora, né? Ô, Noninho, povo! Pois é, o Ailton Duarte, ele fala, boa noite, Sebastião Marinho. Eu assisti seu programa na Serrana, deixa eu pegar aqui que fugiu. Valeu, Ailton, obrigado a você. Algumas vezes. E ele fala, boa noite, Nono, sua página no Instagram é muito boa e divertida. Boa noite a todos, Ailton Duarte, sou de Arara, na Paraíba e estou em São Paulo. Valeu, Ailton, obrigado, viu? E quem quiser me seguir lá no Instagram é Nono Medeiros, só procurar lá que acho facinho. Valeu, Ailton. Eu estive em Arara esperando o ônibus para a areia, né? Que tem um ônibus que sai lá de 2h30, parece que é 3 horas. E eu ia para a areia para fazer programa na Rádio Pop e aproveitava, ficava em Arara esperando, né? E lá encontrei muita gente que acompanha a gente na live, viu, Nono? Tá bem além do que nós pensávamos, viu? Que maravilha, né? É aquilo que a gente comentou, né, poeta? Muita gente assistindo e muita gente fica vendo, mas não comenta. E quando não comenta, a gente não consegue saber, né? Aqui, na hora, né? Depois a gente vê, claro, as pessoas que participaram, que assistiram, aparece pra gente a quantidade. Mas a gente gosta mesmo dessa participação, desse bate-papo, dessa coisa, né, poeta? É, dessa maneira de interagir isso, com a gente. Essa interação é muito interessante pra gente. E também até pra engajar mais, né? Pra que venham mais pessoas. É importante que as pessoas falem com a gente aqui, conversem, mandem seus recados, falem de onde são, peçam orações, ofereçam. Vamos fazer aqui uma festa, né, poeta? Essa é a nossa escala, né? Ô, Nono, tem mais gente aí ou não? Por exemplo, aqui a nossa querida Cleonice Pereira Lemes. Ela fala, boa noite, poeta, saudades. Que bom que está de volta. Valeu, Cleonice. Obrigado a você, minha linda. E ela fala, desejo tudo de bom a você e toda a sua equipe. Obrigado, Cleonice. Obrigado, Cleonice. O José Arnaldo, boa noite a todos os participantes. É isso aí, viu? Valeu, Zé Arnaldo. Vamos atender o Petrônio Ricardo. Ele pediu pra você cantar Não Sou Feliz Com Ninguém. É, rapaz. Ó, o José Arnaldo falou: estamos na calçada curtindo aí a cantoria. Sou de São João de Sabugi. Pessoal na calçada lá assistindo, viu? Um abraço a todos aí. Obrigado a vocês, hein, gente, aí de São João de Sabugi. Pois é, gente. Arnaldo Cipriano é um cantador que nasceu em... Parece que é em Parelhas. Mas a vida todinha morou em Campina Grande, morou em Esperança, morou em Solânia. Foi meu parceiro em Solânia um bocado de tempo. E Arnaldo teve uma paixão danada, que ele é um elemento meio apaixonado, viu? Pois é. E ele, com essa paixão danada,
Aí a danada da moça casou com outra, aí Arnaldo escreveu a dor de cotovelo danada intitulada Não Sou Feliz Com Ninguém. Eu, como não sei o poema completo, viu, Petrônio? Eu falei isso para vocês aí, quando eu cantei aí, aí na casa de Otávio, aí para vocês, para você e para o Tica. Mas algumas estrofes que eu tenho, eu passo para vocês, tá? Eu aprendi com o Arnaldo, ele cantava toda noite no meu ouvido esse poema, né? Agora os culpados de estudinho são, eu nem culpo o Arnaldo, né? Arnaldo pode ficar na toca dele lá entucaiado, não tem problema, entocado. É João Batista, Macedo e Ronaldo. Ficaram me devendo poema, só era mandado escondidinho, né, rapaz? E hoje com a rede de computador tá tudo mais fácil, né? Bem mais fácil, né, poeta? Eu não sei o que é bom neste mundo, só conheço tristeza e saudade. Me cubro com o véu do tormento, no leito da impiedade. E se vejo com os olhos dos outros, sou um ente sem felicidade. Meu romance com quem tanto amo, penso que não demora ter fim. Ela gosta de mim e de outro, quando amo alguém é assim. É esse o motivo que digo, que o mundo não gosta de mim. Nossa vida tornou-se um problema difícil de se resolver. Casar-me com ela eu não posso, é crime eu lhe esquecer. E para os restos finais dessa vida, eu nem sei como é que vai ser. Se ela casasse com outro, eu jamais amarei alguém. Vou embora pra um canto bem longe, que não dê notícia a ninguém. Morrerei com a minha viola, que consola quem amor não tem. O segredo da nossa amizade, só nós dois conhecemos onde está. Eu não digo para não dar queixa ao outro do lado de lá. Mas quem passa no caminho vê o letreiro no pé de juca. Jota, um M e um S, os segredos das iniciais, com três pontos separando a letra. Se passares por lá, tu verás. Só que guardas contigo o segredo,
para não dar desgosto a teus pais. Se eu morrer e você ficar viva, peço que me encomende a Jesus. Minhas cartas enterrem no mato, em meu túmulo acendam uma luz. Por vingança vá pôr meu retrato no braço direito da cruz. Deixe uma pequena inscrição como prova que não me queres bem. Nesta campa repousa para sempre os restos mortais de um alguém. Que cantou e viveu seus amores, não foi feliz com ninguém. Que cantou e viveu seus amores e não foi feliz com ninguém. Essa estrofezinha última eu dou de lambuja para Arnaldo, né? Valeu, Petrônio. Então, algumas estrofes que eu tinha decorado, te passei, viu, Petrônio? Eu sei que deve ter faltado umas duas ou três, não sei, mais ou menos. Mas que chegou junto. Vamos lá, e o povo, Nuno? Que vale sempre a intenção, né? Gilvaneide Marinho, boa noite, primo, Nuno e todos. Boa noite, Gilvaneide. Ô, Gilvaneide, boa noite, minha linda. Teve na terrinha, né, rapaz? Teve lá e não te vi. Benedito Cruz, boa noite, amigos. Sou de Cacimba de Dentro e moro em São Paulo. Poeta, você foi na minha cidade? Abraço. Eu estive em Cacimba de Dentro, cantei em Damião, cantoria extraordinária, lá na casa do meu amigo Netinho de Galego Peba e da Zizi. Falo numa cantoria extraordinária, rapaz. Eu e Antônio Costa, muita gente. Tava o prefeito, a vice-prefeita. Oh, era o direito. Não, é o vice-prefeito, o contrário. O vice-prefeito e a prefeita. Lá a mulher que manda. Atual, é, lá no Damião. Rapaz, a mulher quando manda é tinha, coisa boa. Tinha mais cinco vereadores lá, o pai da prefeita. Tem, rapaz, a turma lá é super atenciosa. Damião, a Cacimba de Dentro. Boa. Aquele pedaço. Valeu, gente. Obrigado a vocês, tá? E agradecendo a nossa querida Luísa e Zé Mariano, um casal simpático, que nos acolheu também muito bem lá no Damião. Pois é, e o netinho do Galego Peba é fora do comum, é meu irmão velho. Muito bem, o Zé Arnaldo ele falou que o relâmpago está cortando lá na região do Seridó. Epa! Tá chovendo mesmo, eu vi na rádio de Caicó, na Rádio Rural, do programa bem cedo de Nascimento, lá juntamente com Geraldo Brito e Antônio Silva, programa apresentado pelo Djalma Mota, filho do saudoso poeta Chico Mota, que era um dos pioneiros do programa da rádio Rural de Caicó. Pois é, e o povo, Nuno? Osinete Xavier, boa noite, estou assistindo, linda cantoria. Valeu, valeu, Osineto. Osineto é filha de Louro e Joana, é companheira do nosso querido Zé de Amaro, semente da região da Malhada, município da nossa querida Solânea. Marilene Lima Soares está com a gente. Marilene Lima Soares. É. Eita, Marilene, obrigado a você, nega. Atentado dos Zabumba. Eita, atentado, véi. É. Atentado é da família Félix, é o Zabumbeiro Véi Arretado. Nosso artista, curimatauzeiro como eu sou. Isso. Nascido lá no Bom Sucesso. Pronto, o atentado é do Bom Sucesso também, viu? Nascido no Bom Sucesso. Nós somos de lá. É. E ele fala, esse é nome da minha Paraíba, Solânea. Marilene Lima, que saudade.
Ô, Marileno, um cheiro pra tu, mulher. Cizinha da Silva. Cizinha? Cizinha, acho que é a primeira vez dela com a gente aqui. Aqui pelo perfil dela, lá de Jaçanã, Rio Grande do Norte. Então, valeu, Cizinha, obrigado a você aí em Jaçanã. Bem-vinda, viu? E vai nosso abraço aí à dona Nenê. Tem a dona Nenê de Chicó, que é uma entusiasta grande do mundo da cantoria, lá na cidade de Jaçanã. Parece incrível, não? Jaçanã é uma cidadezinha simples, pertinho de Nova Floresta, de um lado é Nova Floresta, do outro é Jaçanã, uh-huh. Divisa da Paraíba com Rio Grande do Norte. Mas Jaçanã, rapaz, é uma cidade planejada, rapaz, coisa linda. Você sabe que tem um tio meu que morou lá há muitos anos, né? O irmão do meu pai, o irmão mais velho do meu pai, morou muitos anos em Jaçanã e eu nunca fui lá. É linda, linda, linda. Nunca viajei pra lá, mas sempre ouvi falar de Jaçanã. Pois é, lembrança a dona Neném de Chicó aí, viu, menina? Rubem Gomes, boa noite. Quem? Rubem Gomes. Alô, Rubem Gomes. Boa noite, meu jovem. Obrigado aí pelo contato, tá? Olha aqui, um pedido de canção, hein? Pereirinha Pereira. Poeta, você ainda canta Flor do Cascalho? Canta. Vamos, a gente canta. Pereirinha Pereira, isso aí é Mombaça, viu? Pereira de todos os lados, porque para quem não conhece, Mombaça já se chamou Maria Pereira, lá bem no centro, no sertão central do Ceará. Pois é, poeta, mandar aqui um abraço, né, para você falou agora há pouquinho, você falou lá das subidas de bananeiras. Mandar aqui um abraço aí para as meninas da família Bento, né? As Bentinhas. As Bentinhas, tava com a saudade danada da gente. Nono, quando é que vocês voltam? Quando é que vocês voltam? Falei, quinta-feira a gente tá de volta. Mandar aqui um abraço para as meninas. Alô, Livramento, um abraço para tu, nega. Ivanilda, das Dores. Ivonete, Francisca e Marisete. Elas estão divididas entre Piracicaba, interior de São Paulo, Borborema, João Pessoa e Bananeiras, na Paraíba. O José Arnaldo, mande aí um alô para o pai da ex-prefeita Lidse, doutor Vivarte Brito. Opa, rapaz, aonde? O José Arnaldo, ele tá lá, aonde mesmo? São João do Sabugi, não é isso? É isso aí. Então, nosso abraço a esse povão, viu, Zé Arnaldo? Obrigado a você. Fátima Alves, nossa historiadora lá de Cacerengue. Boa noite, poeta. Ei, Fatinha, tive aí e não te vi, mulher. O negócio danado. E o Genildo, né? O Genilson também, né, rapaz? Cantei aí, esperei os dois dar uma passadinha em Serra Branca. Não foram. Não apareceram, cabra, né, poeta? Ô, poetas ingratos danados. Com o velho, né, rapaz? Pois é, Nuno, eu cantei lá na comunidade de Serra Branca. Uhum. Lá é teu reduto, né? Lá tá toda a tua parentela todinha lá socada lá dentro. Família tá toda lá. É. Até se Cernesto namorou que sou um rato lá. Eita, Zefa também com uma presença extraordinária. Que, aliás, eu, sinceramente, a Zefa me surpreende. Todas as vezes que eu canto ali perto da região, ela tá lá. Tá lá, né, rapaz? Que coisa linda, né, rapaz? Agradeço eternamente. 80 e poucos anos de idade, né, rapaz? Pois é, ela representa tudinho. Com os outros no rol, ela vai. É, isso mesmo. Quem mais com a gente aqui? A Marilene Lima fala... Cadê? Deixa eu achar aqui a mensagem dela novamente. Muito obrigado pelo cheiro pra mim. Beijo. Valeu, Marilene. O José Arnaldo tá pedindo pra você cantar Flor do Mocambo. Teve um que pediu Flor do Cascalho, não foi? Foi, o Pereirinho Pereira pediu Flor do Cascalho. Quem mais aqui com a gente? O Antônio Lima, boa noite, bom retorno. Valeu, Antônio. Antônio Lima, obrigado a você, meu querido. Madá Maria, boa noite, meu amigo. Quem? A Madá Maria. Ô, Madalena, saudade de tu, nego. Madalena some, que é uma maravilha, né? É, isso mesmo, mas tá de volta. Vamos cantar então, poeta? Vamos. O nosso amigo Pereirinho Pereira, Flor do Cascalho. Pois é, gente, a Polônia passando no Seridó, ali entre Cruzeta e Parelhas, a terra fedendo a chifre queimado, ele e Cotinha caminhando a pé,
E chegaram na beira de um lajedo, de um rochedo grande. Aí Apolônio, observador como ninguém, preguiçoso para andar, que era danado, saiu contando as passadas, vendo o que tinha ao redor. Se tivesse de calango, de grilo, do diabo, ele via tudo. Enxergava tudo, enquanto Cotinha, baixinho, com as perninhas curtas, danado à vontade, era romper o siridó, né? Para acabar com aquela canseira. Da fé, Apolônio encontra três flores no pé de um lado, de um lajedo grande lá. Aí ele, Cotinha, meu colega! Cotinha vem para cá, espantado, pensando que era alguma cobra ou alguma coisa. Quando chega cá, três flores. Aí Cotinha admirou as três flores. Ele disse, poeta, três flores, olha aqui. Meu próximo poema, Flores do Cascalho. Mas ele achou que três era muito e deixou só uma, né? Só uma só, né? A flor do cascalho. Vamos lá, poeta. Pois é, gente, Apolônio Cardoso é um cantador que nasceu em Queimadas. Quando Queimadas pertencia a Campina Grande, era município de Campina Grande. Então Apolônio é campinense. Advogado, tomador de mé, cabarezeiro. Mas deixou essas duas obras-primas pra gente. Flor do Cascalho e Flor do Mucambo. Daqui a pouquinho eu canto Flor do Mucambo. Já tem pedido dela, tá? Eu passando um certo dia no pé de uma serrania, numa manhã sem orvalho, vi uma flor desconhecida, era como a flor da vida, rosa branca margarida, chamei a flor do cascalho. Fiquei olhando pra ela, sentindo a solidão dela, como se fosse um alguém. Porque a flor sem orvalho que nasce entre cascalho, se balançando em seu galho, sente saudades também. A saudade do meu bem é como uma flor também que a ventania assanha. É como a rosa da vida, rosa branca, margarida, que Deus criou a sem vida nos cascalhos da montanha. Eu olhando seus olhinhos, vi neles dois passarinhos por entre a floresta calma, cantando a voz de um poema, como se fosse um dilema, das canções de Iracema, nos cascalhos da minha alma. Poeta peregrino que vaga sem ter destino, conhece o que a vida tem. Vê flores em seu nascente, em espinhos em seu poente, porque a sorte da gente é um cascalho também. Passa fome, uma nação sem ter nome, sem liberdade um segundo. É nossa pátria sofrida, rosa branca, margarida, que Deus criou a sem vida entre os cascalhos do mundo. A
cabocla desprezada, é a flor abandonada, distante da mocidade. Flor branca misteriosa, nasceu com a sinanda rosa, vive murchece e não goza nos cascalhos da saudade. Passa fome, uma nação sem ter nome, sem liberdade um segundo. É nossa pátria sofrida, rosa branca, margarida, levando a vida sem vida entre os cascalhos do mundo. Deus, flor esquecida, eu vou em busca da vida, que ela foge de mim. Um dia tu morrerás, eu perderei minha paz, não te verei nunca mais, ambos nós teremos fim. Caíres da rama, que eu perder minha fama e fugir minha mocidade. Te cobrirás de delírios, eu não verei novos lírios, cantarei nossos martírios na voz da minha saudade. Aí, flor do cascalho, te balançando em teu galho, beijando brisas do além. Não temos calma um segundo, nosso desgosto é profundo, que talvez o outro mundo seja um cascalho também. Fica aí, flor do cascalho, te balançando em teu galho, beijando brisas do além. Não temos calma um segundo, nosso sofrer é profundo, que talvez o outro mundo seja um cascalho também. A benção, Apolônio Cardoso. Muito obrigado, meu mestre. Meu parceiro de CD, a gente gravou um desse CD em 2002. Eu e ele, a gente gravou um CD. Se eu não tenho trazido a Apolônio para cá, para ficar com a gente aqui uns 2 meses trabalhando um CD, ele tinha ido embora sem deixar a voz gravada. O negócio danado, né? Viu, Nuno? Mas a gente conseguiu trazê-lo, trouxe para cá. Um trabalho danado que a Apolônio era difícil de lidar com ele, viu? Ô lapa de velho enjoado danado. Aí, meu irmão, muito respeito pelo lado profissional. Cantei muito com ele lá no Nordeste, depois aqui em São Paulo, quando ele ficou aqui com a gente. E aqui a gente gravou um CD que ele canta os trabalhos dele, né? Ele canta a flor do cascalho, ele canta a flor do mocambo, canta flores à beira da estrada, ele canta o vendedor de ilusão, ele declama Zefa de Efigênio Moura. Isso. E daí por diante, né, rapaz? E a gente tem um mote que a gente canta, a lua dos namorados não brilha mais como antes, trabalho meu e dele, muito bonito, importante que ficou registrado o trabalho. Do nosso mestre velho, figura extraordinária, natural de Queimadas, da nossa Paraíba. É isso aí, e o povo, Nuno? Pois é, poeta, queria lembrar aqui o pessoal que essa live a gente faz todas as segundas-feiras, todas as quintas-feiras, com o maior carinho pro pessoal, né? E é muito bom estar aqui, conversar com a turma, bater esse papo, saber onde que o pessoal está acompanhando a gente. Mas nós gostaríamos também de pedir o apoio de todos vocês que puderem colaborar com a nossa live nesse projeto, né?
da cultura, né, poeta? Viva a cultura. É verdade. Por exemplo, tem um microfone encrencou esses dias aí, a gente não fez a live no dia. Ficamos sem a live, né? Eita, rapaz. E aí a gente, com recursos próprios, a gente não consegue manter. A gente precisa fazer dar uma recartuchada, né? E aí vamos pedir aqui a colaboração. É porque pela dimensão, pela dimensão do programa, claro, que é hoje, claro, né? Muita gente, muitos seguidores, seguidores, graças a Deus. Então, essa é a nossa proposta, né? Pois é, o pessoal que quiser colaborar com a gente, com qualquer valor, pode ser pelo Banco Bradesco, agência 131, conta corrente 49309, dígito 0, conta do poeta Sebastião Marinho. Você que já está mais familiarizado com o Pix, é o 11 999598071. Fala devagar, locutor, vamos lá. 11, DDD de São Paulo, não pode esquecer de colocar o 11, hein, gente? 11 999598071. Qualquer valor que vier será bem-vindo e será muito bem usado para equipamentos, para que a gente possa fazer uma live bem melhor do que essa que você está assistindo nesse momento. É isso aí, gente. É um movimento que a gente pretende cada dia elasticar, né, Nuno? Claro. A gente precisa, né? A gente precisa de parcerias, né? Parcerias, com certeza. É isso. Por causa de parcerias. Eu acredito que logo, logo nós temos um monte de parceiros aí. Pois é, tem o povo com a gente aqui. Tem o José Arnaldo, ele fala aqui, ofereça a canção Flor do Mocambo a todos os participantes e amantes da cantoria. Adriano Moraes, de Arara. Boa noite para todos. Boa noite, Adriano. Valeu, Adriano. Obrigado a você, viu? Leonardo Marinho Leoa. Tá aqui grande Leoa, né, rapaz? É uma figura. Ele e a dona Dani Sayuri, viu? Dona Dani Sayuri. Lá em Diadema, lá assistindo a gente. Fazer uma cantoria aqui para trazer ele aqui, que eu acho difícil, viu? Não, mas ele falou que vem. Assim que tiver uma cantoria, é só avisar que ele vem. Vai trazer a dona Dani para mostrar para ela a cultura do Nordeste. Quem mais aqui? Felisberto Arruda Torres. É muito lindo lembrar os nossos antepassados. Olha aí. Felisberto. Obrigado a você, viu? Torres. Felisberto Arruda Torres. Eita, rapaz, um nome forte, hein? Felisberto Arruda Torres. Olha aí, que é. Fernando Lima, boa noite, meu amigo. Eita, Fernando Lima, obrigado a você, meu querido. Fernando é aquele rapaz que mexer no interruptor, desliga com a seringa inteira. Ele é as mil e uma utilidades, né? Homem é fera demais. Abraço, grande Fernando. Gilberto Souza, boa noite, meu poeta. Cante aí o pinicado, olha só. Ele quer o pinicado, viu, poeta? Eu vou ficar devendo o pinicado. Viu, Gilberto Souza? Eu vou ficar devendo o pinicado. Sebastiana Alves, boa noite. Eita, Sebastiana Alves, muito obrigado pela companhia, minha linda. Pois é, como dizia o saudoso José Wilker, o tempo ruge, né? Então vamos cantar para o José Arnaldo, Flor do Mocambo, poeta. Vamos lá. Do mesmo autor, Apolônio Cardoso. Obrigado, mestre. Apolônio Cardoso. Meu parceiro velho. Pronto, ó, mais uma história, viu, Nuno? Apolônio foi cantar em Caruaru com Diniz Vitorino. E lá uma danada de uma viúva estava na cantoria e Apolônio endoideceu pela viúva. Ambos, a viúva endoideceu também por ele. E ficou um lenga-lenga dos diabos. Aí quando se descobre depois, a danada da viúva era viúva do ex-cantador. Poxa, ex-mulher de um ex-cantador do Expedito, não, do Chico Sobrinho, que era irmão do Expedito. Chico Sobrinho andou aprontando lá pro Caruaru, aí apagaram Chico Sobrinho e deixou a viúva bem novinha. Caramba, rapaz. E Apolônio endoideceu por ela numa cantoria e escreveu, Flor do Mocambo, vamos lá? Eu já aproveito e dedico a Lourdes Silva, que ela é frissuradona na canção Flor do Mocambo, né? Isso, cara. Já vai pra tu, Lourdes, já adianto, tá? Minha poetisa extraordinária... A semente, a musa de Santa Maria do Cambucá, agreste pernambucano, residindo em Caruaru ou Recife. Uma hora está em Recife, outra hora está em Caruaru. Ela está em trânsito. Valeu! Uma entusiasta estupenda, poetisa e pesquisadora nata. Vamos lá, a Flor do Mocambo. Música.
dedico a você que está me ouvindo, talvez sentindo saudade também. Ô flor do Mocambo, vestida de luto, lembrança de um fruto dos beijos de alguém. Madrugada, quando te beijei, parti e chorei vendo a imagem sua. Poeta boêmio sem felicidade, cantando saudade aos raios da lua. Você, flor divina, tão simples, tão bela, no flor amarela do meu pé de jambo. Sou triste poeta, cativo, mas amo, por isso lhe chamo de flor do Mocambo. Não tenho riquezas pra lhe ofertar, navios no mar, nem Copacabana. Só tenho a viola, a vida, o molambo, o flor do Mocambo da minha cabana. Areia, voz da sereia que canta escondida. Eu só quero apenas que os dias seus se unam aos meus nos dramas da vida. Odeio a guerra da vil raça humana, o homem que engana ao seu Criador. E morro brigando no céu e na terra, até faço guerra pra ter seu amor. Olhando a inocência que tem seu sorriso, eu fico indeciso sem saber o que faça. Você é poema de felicidade, cantando saudade na alma da raça. Mocidade fugi, foi embora, olhando a aurora sem saber porquê. Aí chorarei já quase no fim, com pena de mim e pensando em você. Termino o poema olhando pra lua, linda deusa nua, sentindo ciúme. Ô flor do Mocambo, dos meus desenganos, com o passar dos anos, não perca o perfume. Ô flor do Mocambo, dos meus desenganos, com o passar dos anos, não perca o perfume.
perca o perfume. Abençoa, Apolônio Cardoso. Meu velho mestre, obrigado por essas duas páginas extraordinárias. Flor do Cascalho e Flor do Mocambo. E o povo, Nuno? Muito bem, a Josefa Santos, boa noite. Boa noite, Josefa Santos. A Cleonice Pereira Lemes, linda canção, saudades demais. Ô, Cleonice, tudo de bom pra tu, nega. Sebastiana Alves, parabéns, linda canção. Valeu, Bastiana. O Edmir Caetano com a gente aqui. Alô, Edmir, um abraço a você, velho. São esses os recados por enquanto, né? E aí, poeta, você passou 3 meses no Nordeste. Conta um pouquinho da tua experiência lá, as suas viagens, como é que foi. Conta um pouquinho pra galera aí. É sempre encantador a gente ficar no Nordeste, né, rapaz? É muito gostoso. Eu saí daqui no dia 5 de outubro, né? E voltei. Voltei quando? Voltei dia 6 de janeiro. Janeiro, né? Uhum. Então foram 3 meses certinho lá na terra. Ainda tive direito a convite e tudo, né? Eu cheguei lá no dia 5 de outubro. Quando foi mais ou menos no dia 5 para o dia 6 de novembro, a convite me pegou, né, velho? Aham. Uhum. Até Aldo Rebelo, o senador, né, o candidato a senador que não foi, levou, que não levou, ex-ministro da Dilma, ministro dos esportes, ligou para mim para tirar meu sarro, né? Ele viu no nas páginas aí da turma, né? Entendeu? Aí ele viu, aí ligou para mim. Um padre velho, foi o que aconteceu por aí. Eu digo, ih, Aldo, tô com convite, rapaz. Ele disse, compadre, eu estava analisando, que eu me senti um azarão quando era ministro da Dilma, ministro dos esportes, que a gente levou de 7-1 da Alemanha. Mas analisando direitinho, compadre, aquilo ali é peixe pequeno para a sua carga. Eu digo, como assim? Se você parece que é mais azarão do que eu, viu, compadre? Tirou do sarro. Porque você sair aqui de São Paulo, uma megalópolis. Pois é, rapaz. Com 13, 14 milhões de habitantes. Aí contrair convite numa cidade com 13 ou 14 mil habitantes é uma diferença muito grande. Milhões, milhões para mim. Milhões para mil, compadre. É uma diferença muito grande, né? Não, e sem contar que você também não ficou totalmente no meio da galera. Você estava meio afastado, né? Meio afastado. Rapaz, o negócio danado. Algumas pessoas procuram, cadê o poeta? Onde é que ele anda? Tá aqui no Nordeste, eu não consigo ver. Ele fala, tá intocado em algum lugar por aí, gente. Tava lá. E eu quero até agradecer ao Edivan Marinho, meu primo, e a Margarida, a esposa dele. Ao nobre casal. E eu cheguei o seguinte, quando eu contraí o convite lá em Solânia, que eu senti que o negócio estava brabo, tossindo, né? A tossezinha meio chata, que não era muito de costume. Aí dei um pulo lá no estadual, tem um hospital estadual lá encostado, né? Aí fui lá, quando testou, foi na hora, velho. Caramba, né, velho? Me empurraram, fiquei 24 horas internado. Porque deu uma, até mancha no pulmão, deu, pô. Caramba, olha só. Pequeno, mas deu. Aí fiquei 24 horas. Aí quando eu voltei, aí todo mundo me discriminando, rapaz. Porque todo mundo corre com medo, né, rapaz? Corre com medo, é. Quem danado é chegar perto de um cara com um problema desse, né? Aí eu digo, então eu vou lá para o sítio, vou procurar o Mataú, vou me isolar para lá. Mandei-me para Cacerengue, aí cheguei lá, aí me lembrei, eu digo, lá no Nau, meu irmão. Eles vão ficar com medo de mim. Uhum. Se eu for lá pro Tavinho, meu irmão, ele vai ficar com medo. Eu digo, então tá danado, o que é que eu faço? Aí foi que cheguei lá no Edivan, aí o neto Bala, filho do Edivan, uhum. Aí disse,
Ah, Sebastião, tá, não tem problema não. Tem a casa do meu pai lá no sítio, que ninguém tá lá. Tá só os animais lá. Ele vai levar água bem cedo e vai agasalhar de noite. E pronto, você fica lá. Eu digo, opa. Aí entrei lá e fiquei lá. Tem lugar melhor, né, poeta? Fiquei na boa. Lá em cima da serra, lá, olha, é, o visual. E fala num lugar gostoso, aquele vento. Até mandar um abraço bem forte para a dona Lourdes. Lourdes Brejeiro, né? A viúva do meu saudoso amigo Quixaba. Para ela, para a menina dela, para a neta, para o irmão, o filho dela. E para o Tubiba, toda a família dela, né? Grande Tubiba. É grande mesmo, né? Tubiba é um. Tá bom, grande. Vamos lá. O José Ponciano, boa noite, poeta Sebastião Marinho. Aqui é o Sarney de Cacerém. É, o Sarney de Guerra. Estive lá e não vi Sarney, rapaz. Estive em Cacerém e não vi Sarney. Também eu passava só correndo, né? Emanuel Ribeiro com a gente. Manuel Ribeiro? Emanuel Ribeiro. Alô, Manuel Ribeiro. É Manuel? Emanuel. Ah, é Manuel Ribeiro. Benedito Miguel, boa noite, poeta. Benedito Miguel, da Rádio Meu Nordeste, aqui da região metropolitana de Salvador, Dias Dávila. Ah, Benedito Miguel, rapaz. Isso aí é cobra criada, rapaz. É, né? Poeta velho nosso. Valeu, Benedito. Obrigado a você, velho. Um abraço. E o José Arnaldo agradecendo aqui pela canção Flor do Mocambo, que você acabou de cantar. Você manda, Zé Arnaldo. João Batista Macedo, boa noite, poeta. Estou com você em Solânia, Paraíba. Muito bom, parabéns pelo seu aniversário. Minha... Mandou para uma amiga dele aqui, não chegou aqui ainda. João Batista Macedo. João Batista Macedo, eu já falei dele, né, rapaz? Deu uma cobrança porque ele não mandou a cópia do poema do Arnaldo, que já pediram para eu cantar. E eu cantei aqui de qualquer jeito. Eu já culpei ele e Ronaldo, viu? João Batista, um abraço para tu, velho. Pois é, e para dona Cida e Juliana. Para desespero do poeta Marinho, estamos chegando ao final da live, né, velho? Eita, produção. Danado. Rapaz, eu fico mais de 4 meses fora, ainda sai rapidinho assim. Não é, poeta, rapidinho, né, rapaz? Mas é isso, né? A gente vai encerrar a nossa live. Agora o poeta fecha hoje com a nossa Coqueirinha da Bahia. É. Coqueirinha da Bahia. As meninas. Netas do seu Duca não manifestaram hoje, não, né? Não apareceram hoje, viu? Peinha, cadê tu, mulher? Eu voltei. É, mas amanhã elas vão ver vão ver o vídeo lá no Facebook, né? E semana que vem vamos começar, né? Isso, todo mundo em peso. Pois é, gente, eu preciso de uma parceria boa com vocês aí. Parceria certa pra gente segurar aqui a peteca. Porque é o seguinte, o artista depende do seu público, né? Exato, poeta. Nós não temos outra fonte. A gente não tem fonte, não tem Secretaria de Cultura ajudando, não tem nada. Exato. Então tem que ser o público da gente que vai ter que nos ajudar a segurar essa peteca. Colaborar aqui de alguma forma, né, poeta? Dá só um exemplo para vocês. Tem uma companheirinha aqui em Suzano que essa, desde que começou, nunca falhou. A nossa querida Ivanilda Siqueira. E ela hoje nem entrou no ar, né, rapaz? Não apareceu também, não. Ivanilda, cadê tu, mulher? Pois é. Companheira do Raimundo, mora aqui em Suzano, né? E é como a gente fala, né? Qualquer valor que você queira contribuir, fique à vontade. Não se sinta envergonhado. Ah, não, só tem um pouquinho, não tem problema. Um pouquinho com outro pouquinho, vai juntando e tal. E dá alguma coisa, gente, então. O Pix é bom pra isso, né? O Pix, você, a partir de R$1, você dá qualquer valor que você queira, né? Então tá aí na sua tela, 11 999 59 8071. Esse é o Pix. Ou, se você não tem familiaridade com o Pix, tem medo, tem muita gente que ainda continua com medo de usar o Pix, então você vai, Banco Bradesco, agência 131, conta corrente 49309, dígito 0, Sebastião Marinho da Silva. Pois é, aguardamos sua colaboração, tá bem, irmão? Muito bem, para fechar nossa live, agradecendo já aqui a participação de todos, convidando para a próxima semana, na próxima quinta-feira, a partir das 7h30, né? 7h30 da noite, a gente está por aqui novamente com o nosso tributo aos mestres, e o poeta fecha então com o Coqueiro da Bahia para essa galera. Vamos lá, poeta. Vamos lá. Thank you.
Eu agradeço a minha turma exemplar, só para compensar os meses que passei fora. Essa turma que adora o mundo da cantoria, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu embora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu embora. Tributo aos mestres é nosso real projeto. Nesse quadro está completo quando o povo colabora. Eu agradeço de vocês a companhia, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Tem muita gente que acompanha a cantiga, toda essa gente amiga, tenho que agradecer agora. Só quinta-feira voltarei pra cantoria, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. É isso aí, gente. Obrigado, Nona. Obrigado, Ailton. Valeu, poeta. Até quinta. Obrigado a todos vocês. Gente, não esqueçam que todos os dias, ó, domingo, dia santo, todos os dias, 10 da manhã, às 11 da manhã, Nordestinos em Trânsito, com Sebastião Marinho ao vivo. Retoma de meio-dia a 1 da tarde, a mesma coisa. Aí faz uma tréguazinha e quando é 18 horas, começa tudo de novo, termina às 19 horas. Isso todos os dias, dia santo, dia feriado, não tem nesse negócio, né? É isso aí. Obrigado, Nono. Obrigado, Ailton. Obrigado, povão, que acompanhou até agora. Até quinta-feira, meus irmãos.